alguma vez sentiste que nada é feito para ti? Que nada é à tua medida, que nada é à tua medida, nada é à tua medida. Awesome! Tá? Tu enquadro? Isso acabou. Na Alberto Oculista, podes ter uns óculos à tua medida. Criados por ti e para ti. Alberto Oculista, óculos criados para mim e para ti.